Bem-vindos, senhores, a mais um vídeo no canal do Turco. Estamos em Kyalami, na África do Sul, andando a mais ou menos 3 km por hora, que é o máximo de velocidade que eu consigo andar, sem bater e sem sair da pista. São 10 minutinhos aqui de corrida. É mais um shakedown, mais um teste pra ver se a minha câmera tá funcionando direito, se meu cartãozinho novo tá funcionando direito. Eu tava com problema com o cartão de memória, comprei outro, deu problema, tive que comprar um terceiro, ou melhor, arrumar um terceiro emprestado. E cá estamos. Eu comprei um cartão de 128 GB no Mercado Livre. Fudidão, caro pra caramba. Descobri que ele era falso. Tô tentando fazer a devolução agora ali, mas vamos ver. Eu nunca compro essas coisas no Mercado Livre porque eu sei que a chance de ser um cartão falso é muito grande. Eu compro na Calunga, na Walmart, aqui na minha cidade mesmo. Mas tudo fechado, né? Tive que ir apelar pra internet, aí deu no que deu. Que estupidez, eu fui seguir o carro. Esse canal atingiu um novo nível de patético. De estupidez. Vamos tentar chegar. Eu vi, mas não é pra lá que tem que ir. Ah, eu fui, né? Um cara indo, por que não? Carro bem tranquilo de pilotar, eu gosto dos carros da física do Assetto Corsa Convenzione. Porque ele é chique sem ser vulgar. Ele deixa você controlar o carro. Ele não quer te bater toda hora, que nem o carro do iRacing. Se você piscou, ele enfia um cabo de vassoura em você. Não, aqui você consegue. Eu sou ruim, vou ser ruim em qualquer lugar. Mas é que eu consigo ter a ilusão de que talvez eu possa ser bom. E de novo, não sei qual que é mais realista. Mas esse aqui me dá mais prazer em brincar. Aliás, poucos carros de alta potência no iRacing me trazem algum prazer assim. É uma pena. Eu dei 3 voltas antes aqui de começar a corrida, só para eu lembrar para que lado era cada curva, e pelo que vocês viram ali, não lembrei direito, né? São 10 minutinhos de corrida. O que me disseram do... que o Assetto Corsa estava mais bem otimizado, realmente está mesmo. Eu estou quase a 60 quadros por segundo o tempo todo. O que para mim a configuração aqui é muito bom. Porque além de tudo eu estou gravando enquanto eu jogo e consome mais um pouquinho de recurso, né? Mas nesse caso, ó, estou a 60 quadros agora. No miolo ali que tem mais estruturas, ele fica um pouco mais lento, dá para sentir. Não é o ideal, mas meu equipamento também não ajuda muito. Eu preciso trocar minha placa de vídeo, principalmente. Eu tenho uma 1080 Vanilla. Eu quero uma... não sei, cara. Tô pensando pelo menos uma 2080 Ti. Mas talvez eu espere a NVIDIA lançar a série 3 para ver... eu não sei, por exemplo, se uma 3060... vai ser comparada a uma
2080, só que muito mais barato. Então, assim, às vezes compensa. Então, acho que o melhor a se fazer agora é esperar. Mesmo porque o dólar tá a 200 mil reais, então tá complicado. Mas a performance tá muito boa aqui do carro, do jogo. Tá quase tudo no máximo, inclusive filtros de pós-processamento. Talvez eu devesse até diminuir alguma coisinha. Ah, vou tentar passar um carro nessa corrida, né? Não vai ser assim. Nem assim. Aqui não freia muito. Você consegue sair da pista 3 vezes seguidas. Quatro vezes seguida. Já posso pedir música no Fantástico. Tem 20º. Não, fica aí. Batidinha de amor. Tá enchendo meu retrovisor ali. Um Porsche lindo, Porsche preto. Um negro maravilhoso, como diria Luiz Roberto. Esses negros maravilhosos, procurem no YouTube. Esses negros maravilhosos, Luiz Roberto. Luiz Roberto, narrador da Globo. Às vezes a pessoa fala mais do que ela deveria. Escapa. Acontece. É uma pista legal, mas o limite de velocidade pra andar aqui tem que ser esses carros aqui. Carro muito mais potente começa a ficar ruim. Fórmula 1, eu não sei não, nem pensar, cara. Mas também eu achava que Zandvoort não comportava Zolder. Zolder Zandvoort. Eu sempre confundo os Z's ali. Aquela pista holandesa bizarra lá. Ah, não. Obrigado pela ajuda. Vixe, meu carro tá um salame agora. Eu vou assim mesmo, cara. Eu sou guerreiro. Acabou a corrida? Podia acabar logo, né? Tá boa graça, agora é sério, hein? Que é Gilles Villeneuve, mano. Os negros do Luiz Roberto me atrapalharam. Eu não sei pro que lado que vira. Essa parte eu confundo ainda. Ah, vai ter mais uma volta ainda. Jesus amado. Tem quantas voltas para ir para os pits? Não vou não. Duas voltas pelo que eu vi do lado. Eu acho que essa aqui é a última.
Vou dar uma de Schumacher agora. Ai, nossa. Aqui o vídeo acaba assim. Boa noite.